Bom dia mais uma vez. É só fazer aqui uma receita, tá? De camarão. Para quem vai servir? Para quem já vai servir, para quem, Angélica? Empada de camarão. Vamos fazer empada de camarão hoje, pessoal. Beleza? Vamos lá no procedimento. Ó, fogo aceso já. O camarão tá aqui, ó. É um quilo de camarão. Aqui eu tenho cebola ralada. Aqui eu tenho alho e coentro. Eu vou pegar um fio de óleo, tá? Tem um óleo aqui. Você pode botar azeite ou óleo, mas eu não tenho azeite aqui, vai no óleo. E aqui eu tenho limão. Agora você faz a pergunta. E aqui eu tenho sal. Por que eu não temperei esse camarão agora? Porque se você temperar esse camarão agora com limão, ele fica borrachudo quando você for fazer. Certo? Então o procedimento é esse aqui, ó. Você pode também preparar ele, deixar ele todo temperado. Mas o camarão não é muito bom, tem que ser feito na hora, temperar tudo na hora. O procedimento é esse. Tá, desculpa estar mostrando aqui minha cara melhor, mas estou barbudo, mas eu vou fazer a barba hoje. Mas vamos lá, vamos aqui para a receita do camarão. Beleza? É, o creme de leite, esse aqui perto de mim, já. É para mim não ter. Deixa ele cortadinho já. E um pouquinho e um molho de tomate. Vamos lá, pessoal, para a receita, viu? Só um só. de creme de leite. É, olha aqui. Camarão. Um creme de camarão, ó. Tá vendo como é muito, pessoal? Acho que tem mais de 15 camarão aqui, se brincar. Camarão, primeiro, viu? Aí pagou esse quilo de camarão aqui, foi R$ 18. Ou foi 18, foi 19. R$ 18, pagamos esse quilo de camarão aqui. Porra. Olha as coisas, cara. Fazendo o vídeo aqui direito aqui, tu fica lá. É isso aí, pessoal. Deixa ele dourar um pouquinho. O foguinho tá alto, ó. Não deixa o fogo baixo. É isso aí. Agora a gente vem, ó, um pouco de limão. Pode ser essa batonha de limão aqui, pode espremer. Tá? Ó, você vai temperar aqui tudo na hora. Tudo na hora, pessoal. Temperar aqui. O limão já tá fora. Vamos deixar ele secar mais um pouquinho. Porque o certo isso aqui é ter feito na frigideira grande, mas a gente não tem maior do que essa. Tá? Então vai o que tem. Agora a gente vem com alho. Pode botar o alho por cima. Beleza? Agora a gente vem com uma pitada de sal. Depois a gente prova novamente. Tem pimenta do reino também, né? Pimenta aqui, ó. Tá vendo? Sal. Bota pouco sal, pessoal. Depois você dá uma provadinha. Se precisar de sal mais, você bota. A pimenta do reino tá aqui já, ó. Vou botar um pouquinho dela. Ó. Isso aqui que vai dar o tchan, pessoal. Entendeu? Tá vendo que eu não tô mexendo o camarão agora. Porque eu quero que a água seque. Só botando os dentes por cima. A cebola ralada. Estou só botando os dentes por cima. O cheiro vai. Você tem. A gente como é que tá o cheiro aqui. Ó. O cheiro vai acessar todinho. Abaixo a água vai secar. Porque se você mexer, vai virar muita água. Você vai mexer daqui a pouco. Pronto. Agora vamos esperar um pouco, botar o coentro, o cheiro verde, tá? Vou colocar aqui, ó. Pessoal, nem mexi nada aqui, ó. Você imagina o cheiro que tá aqui. Vou deixar o vídeo, tá? Passa todinho aí, não vou cortar nada. Beleza? Vou deixar aí, vamos lá. Vamos ver essa receita aqui de camarão, pessoal. Você pode servir para empada, pode servir para um arroz.
Você pode botar o prato que você quiser. Com um macarrão também você pode fazer. Porque o ingrediente aqui é uma receita boa, perfeita. Você. Tá vendo que tá dando um pouco dela aqui? Então essa água ela vai evaporar um pouquinho. Quando ela evaporar um pouquinho, eu não quero que ela fique toda seca. Eu não quero que ela fique seca demais. Porque eu quero que ela fique úmida, que vai ser para empada. Se fosse com outro prato, vai ter que deixar um pouquinho mais, tá? Mais sequinha. Mas como é para empada, tem que estar um pouquinho mais molhadinha. Aqui a gente tem um creme de leite, ó. Você usa o creme que você achar melhor aí. Mas isso aqui é uma marca boa. Já que você está fazendo um prato decente, que é um camarão, então tem que usar uma coisa boa, tá? Porque vai engrossar bem. Se você usar outro, tá? Outro creme de leite, não vai engrossar como você deseja. E aqui a gente tem um molho de tomate. Isso aqui é para dar a cor, fica mais saboroso. Pronto, agora eu quero que não crie mais água, vamos mexer agora, vendo? Eu quero travar isso aqui, vou mexer ele, tá? Ele vai ficar do jeito que eu quero, porque é para empada, como eu falei para vocês. Mas não tem precisão, ele está muito seco. Aí você não sabe como é que está o cheiro aqui. Pronto, já foi de vocês. Estou prestando atenção nisso. Agora eu vou botar o creme de leite. Tá vendo? Também tem outra coisa. Você não pode deixar o camarão cozinhar demais, que ele fica borrachudo. Tem esse detalhe todo. Botei um creme de leite todo. Esse creme de leite aqui, pessoal, não entendi. Porque ele saiu de uma vez. Tá, porque ele sai de uma vez. Não, não. Você tem que expor. É que você diz? Não, todo creme de leite sai assim. Ah. Eu vou querer uma colher, porque esse aqui é grande demais pra mexer. Que é essa? É. Essa colherzinha aqui é boa, pessoal. Eu preciso mexer aqui e ficar melhor. Conforme ela vai cozinhando, o sabor vai se aproximando aqui o cheiro. Vocês estão vendo como é que tá ficando, pessoal? Olha aqui. Tá uma receita de camarão para empada. E tá branco, né? Agora vamos chegar à boca que eu quero, que a gente deseja. A boca que a gente faz é você. Tá? Quem faz é você, pô. Você bota a boca que você seja melhor. Se você quer um pouco mais vermelhinho, quer um pouco mais branco. Já que você sai um pouco mais. A boca que vai mandar é a pessoa. Então, como isso aqui é pra. Como eu tô falando aqui é pra. Receita de. Limpada, ela tem que estar bem. Olha que coisa bonita, pessoal, tá ficando. Não é porque eu tô fazendo não, mas é o certo, tá? Acho que isso aqui tem que ser uma panela mais funda. Na próxima vez, vou fazer uma panela mais funda, que isso aqui eu tô achando muito pequeno agora, pessoal. Vai querer mais molho? Não. O molho é só um só. Para cada quilo de camarão você usa um molho. E um creme de leite. O creme de leite bom, como esse eu usei agora, só basta um. Olha como tá ficando. Agora a gente deixa ele ferver um pouco, tá? Que é para cozinhar o creme de leite e cozinhar o molho de tomate. Você tá vendo? É aqui, ó. A delícia e a boniteza. Aí você fala aí como é que tá ficando aqui, ó. Esse prato. Essa receita de camarão simples de você fazer, muito simples, tá? Você pode fazer aqui, ó, se você quiser colocar um arroz aqui dentro, você pode fazer com arroz, o jeito que está aqui agora, tá? Vai ficar uma ótima pedido para você. Se você quiser acrescentar também, não quiser um arroz, quiser um camarão, um macarrão, pode colocar um macarrão, aí você coloca, você tira essa panela aqui e bota na panela maior, tá? Esse aqui, eu fiz esse aqui para fazer a empada, tá certo? Então, pessoal, se você puder dar um joinha aí, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo aí, tá? Dá uma estrelinha para mim aí, ó. Se você tá gostando do vídeo aí, tá? Vai ter mais vídeos sobre isso, que agora eu tô mexendo com comida também, beleza? Vou comprar uma touca para mim depois, um avental, tudo bonitinho para ficar top, viu? E aí, vai. Vou fazer uma cozinha para mim também, pessoal, um dia, quando eu puder. No momento não posso, mas eu pretendo um dia ajeitar uma cozinha pra mim. E um fogãozinho também. Show de bola, tá? Mas pronto, aqui ó, o prato. Daqui a um minuto já vou desligar isso aqui. Aí esse, baixei o fogo.
que eu não quero que seque muito, porque é para recheio, né? Olha só como é que tá isso aqui. Agora eu vou pedir para a mulher provar. Porque eu faço as coisas, pessoal, e não provo. Aí eu tenho esse problema comigo. Não sei o motivo, mas o problema é esse. Prova aqui, mulher. Vê como é que tá aqui. E aí, pessoal? Tá bonito ou não? Só esfria. Olha, top. Dá um like aí, pessoal. Ajuda o amigo aí, tá? Fazer mais vídeos sobre isso. É, eu ia fazer um vídeo. Eu ia fazer um vídeo com o mocotó, mas não tive tempo. Mas eu fiz isso aqui agora do camarão, tá? Essa receita de camarão aqui. Beleza? Olha aqui, receita maravilhosa. Você pode colocar com qualquer prato que você quiser, tá? Desejar. Olha aqui. Tipo aqui é igual é um estrogonofe de camarão. Tá certo? Olha aí. Show? Valeu, pessoal. Um abraço aí. Fica com Deus. Fui. Tá muito bom.